Boa tarde! Que bom! Olha, gente, que maravilha! Está descendo água sentido riacho seco. Aqui fica o emboque do sifão Boqueirão. E está bastante forte. Esse sentido aqui vai para o riacho seco. É esse sentido aqui. Vou me aproximar aqui, mostrar bem de pertinho aqui o emboque do sifão Boqueirão. Veja aqui. Aqui fica o município de Abaiara. Fica a 45 quilômetros do reservatório de Jati. Vocês podem ver que as águas estão bastante fortes. Olha aqui. Trazendo essas imagens para vocês hoje, atualizada. Para mim deixar no canal Lourinho Aventuras. Linda imagem e uma ótima notícia que nós temos, que as águas já avançam sentido Riacho Seco. Logo, logo teremos água no Riacho Seco. Veja aqui, esse sentido aqui vai para o reservatório de Jati. Já falei para vocês, estamos a 45 quilômetros do reservatório. Ali fica a marcação do nível. O nível máximo é 3,60 m do canal. As águas estão bastante fortes. Dá para a gente notar, gente. Gente, olha, bastante forte mesmo. E ali fica sentido Riacho Seco. Ali vocês veem a serra, fica a serra do Jamacaru, fica para ali. E aqui o emboque do sifão. Vamos ver aqui mais uma vez. Esse lado de cá dá para se perceber que está forte a água. Tá bom, gente? É só um vídeo curto, só para nós atualizar o canal. Valeu, se inscreva aí, deixa o joinha e até o próximo vídeo. Tchau!